bem, galera? Seja bem-vindo aí, Karina, Felipe, Daiane, Giliardi, Letícia, Lili, Alencar, Daiane, né, Kira7+, Débora, Rafael Silva. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso primeiro Corujão do Canva, né? O que, que é o Corujão do Canva? É essas aulas que a gente vai ter à noite, tá? À noite, que é às 22 horas e 22 minutos. Então já coloca aí na sua agenda para você não perder as nossas próximas aulas que vão acontecer todos os dias, tá? Todos os dias você tem um encontro marcado aqui comigo à noite. Então para você não perder, você fica aqui comigo e não perde esse conteúdo onde a proposta é te mostrar como que você consegue utilizar essa ferramenta que é o Canva para poder criar artes profissionais e para que você consiga faturar com ele. Por quê? Nada adianta você só aprender a utilizar o Canva por si só, ou só aprender Photoshop, etc. No final de tudo, o que a gente precisa é aprender a ganhar dinheiro com essa ferramenta. E se isso te interessa, vem aqui participar dessas nossas aulas que são gratuitas. Tenho certeza que a partir do momento que você começar a ver o que eu tenho para te mostrar aqui, a sua mente vai abrir, tudo vai se tornar uh, mais, mais fácil e melhor. Utilizando essa ferramenta aqui, beleza? Então, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas, galera. Seguinte, uh, eu recebi várias e várias e várias mensagens lá na minha caixinha de perguntas, né? Que era em relação a... Eu perguntei qual que é o nicho de arte que você quer aprender aqui nas nossas aulas. Então, já já pra gente poder começar, eu quero que a galera que tá aqui ao vivo comigo já comece colocando aí nos comentários aqui no YouTube, tá? Para você que tá aqui no Instagram... Clica aqui no link da minha biografia e vai lá para o YouTube. O link está na biografia. Uh, Quero saber de vocês aí qual que é o nicho de arte, qual que é a arte que vocês gostariam que eu refizesse, ou que eu fizesse junto com vocês aí nessa noite. Coloca o link aqui no, nos comentários, ou coloca aí uma sugestão que é mais fácil, certo? Uh. Olha aí a galera comentando aí. Revendedor de mel, interessante. Estética. Nunca vi nada relacionado a mel, <laughs> também não. Cosméticos, estéticas, alongamento de unhas, cosméticos. Black Friday, Black Friday é legal, mas tem que ter um nicho específico para Black Friday no caso. Carrossel com frases, salão de beleza, neuropsicologia, alongamento de unhas. Vai lá, comenta aí. Uh, advogado. Diz que a galera foi mais pra estética e cosméticos. Alguém falou de Black Friday. É né? interessante. Mas tem que ter um, um, algum produto, alguma, alguma coisa específica, né? Taróloga. Tabacaria. A galera tá dividida aí em quais são os conteúdos. Black Friday pra massagem. Igreja. Cosméticos... Academia... Manda aí, manda aí... Revendedora Eudora Academia... O que eu achei mais interessante... Aqui eu acho que foi o do... De mel, né? Nunca tinha visto de mel... Legal... Mas o que você mais vai utilizar aí é a estética... <laughs> Esses temas que são mais genéricos assim, né? Beleza... Deixa eu ver aí salão de beleza né que o pessoal comentou lugar de espaço moda íntima confeitaria beleza Deixa eu ver painel de sonhos interessante esse estética alongamento mercado massagem terapêutica confeitaria Perfil de social media, mentoria de autoconhecimento, essa é interessante, hein, Carol? Você nunca tinha visto, mentoria de autoconhecimento, painel dos sonhos, Carol é diferenciada aí. Muito bem, galera, então, seguinte, vou pegar mais do nicho de, de estética, tá, nessa noite, lembrando que todas as noites você vai ter um encontro comigo aqui, então a gente vai fazer muita arte daqui em diante. Só para lembrando, lembrando, hoje é a nossa primeira aula do Corujão com Canva, né? Corujão do Canva. Então a gente vai ter aí muitas, muitas aulas para a gente poder ficar nessa noite aí. Eu quero que fique mais ou menos entre 40 minutos, uma hora, a nossa aula, até para a gente não poder passar a meia-noite. Então a gente vai começar às 22, 22h22, até 11h22 aí, acredito que a gente termine, ou antes, tá? Vai depender muito de como que a gente vai seguir aqui a nossa aula de hoje. Muito bem! Então, para a gente poder começar a nossa arte, inicialmente, por onde que a gente começa? Clicando aqui nesse botãozinho que é criar um design. E depois a gente vai escolher. O Instagram hoje ele possui dois tamanhos diferentes. Que tamanhos são esses? O tamanho quadrado e o tamanho que é o tamanho re... não é quadrado não, é o retrato, né? O quadrado e o retrato. Então, para a gente poder começar, eu vou escolher aqui o tamanho retrato. Que é aquele tamanho que ele é um pouco mais alto. que A gente já está acostumado, uh, talvez você já esteja acostumado aí em outros posts a ver que ele é um pouquinho maior, certo? Para, assim, uma dúvida que muita gente me pergunta: João, é melhor o quadrado ou é melhor o, re o, o, o retrato? Eu digo que para você fazer uma arte ruim, qualquer um você consegue, os dois, tá? Para você fazer uma arte boa também, qualquer um dos dois tamanhos serve. O que vai importar muito mais é relação ao conteúdo que você vai colocar e ao design que você vai ter naquele post, certo? Tanto fácil ele é quadrado, tanto fácil ele é tamanho retrato. Primeiramente a gente cuida do conteúdo e sim a parte do design. Se for um bom design, vai ficar bom quadrado, vai ficar bom retrato também, não importa, certo? Muito bem. Então eu vi que a galera comentou que também em Black Friday com algo de relacionado à Copa. Vou fazer talvez nas próximas aulas agora. Eu vou mais para o nicho de estética. Talvez salão de beleza, que é uma coisa que algumas pessoas pediram. Eu vi que eu tenho alguns alunos que têm alguns clientes que são desse nicho né, de salão de beleza. E talvez seja interessante a gente ir para esse lado. Muito bem? Muito bem. Eu sei que na parte de salão de beleza, estética, muitas vezes você vai acabar recebendo. As fotos da cliente, e não é aquelas fotos perfeitas, lindas, maravilhosas, e você pode ter algum problema em utilizar essas fotos. Aqui eu não vou falar em como que você deve solicitar essas fotos para o seu cliente. Eu aconselho que sim, de regra, peça para que não corte a cabeça né, da, da modelo quando for tirar foto, tenha uma boa iluminação, né, e são pontos técnicos. E, se possível, mandar a foto para você como documento ou no drive para você manter a qualidade das imagens, tá bom? Não vou falar como que isso funciona agora, mas fica a dica aí para você já. Tenta cortar, uh, tirar as fotos, não cortar o topo da cabeça ou dos lados, porque a gente consegue utilizar, ter uma utilização melhor dessa nossa imagem quando não está recortada nem em cima nem embaixo, tá? Nem em cima, nem nas laterais. Embaixo, normalmente, você acaba cortando, né? Porque, às vezes, é o, é o corpo da pessoa ali. Mas manter esse cuidado, em geral, nas fotos, vai ficar mais interessante. O pessoal está perguntando se essas lives ficarão salvas, tá? Eu estou vendo ainda com o meu time se a gente vai deixar essas aulas salvas. Então, eu aconselho você ficar comigo aqui, ao vivo, para você não perder essas aulas, tudo bem? Então, galera... Como eu falei, a gente vai primeiramente pegar e fazer uma arte para estética, focado em salão de beleza. Vou até colocar aqui, ó. Estética, uh, barra, salão de beleza. A primeira coisa que eu gosto de fazer é a gente pesquisar por um fundo. né? Quando você tem já um fundo padrão, alguma coisa nesse sentido, vai ficar mais fácil de você criar as suas artes. Porque. Você já vai ter aquele padrão pré-definido. Então você pode mudar as cores, você pode mudar talvez a tonalidade um pouco mais. Mas de padrão a gente vai ter aquele fundo que a gente vai utilizar. E também junto com as, com as cores, obviamente. E também com as, as nossas fontes. Que é uma coisa muito importante. E muita gente não sabe o que que é, são as fontes. São as letras em geral. Sabe aquelas. Quando você olha uma letra. Assim, lá no design tem a parte de fontes do Canva. É a nossa tipografia, ou fontes, ou, ou letras, né? É mais tipografia ou fontes que a gente acaba conhecendo essas nossas, essas nossas, as palavras mais técnicas, digamos assim, né? Muito bem. Então, para gente poder criar uma arte aí para, como eu falei, estética, salão de beleza, eu vou utilizar tons que são mais pastéis, tons que são mais suaves, tons que são mais nudes. E para isso a gente pode vir aqui em elementos e pesquisar exatamente por esse termo. Ó, se eu pesquisar aqui nude, já vai aparecer esse tom aqui de cor para mim. Aqui a gente tem que tomar cuidado. Se a gente for utilizar um tom mais claro, a gente vai normalmente utilizar uma fonte que é mais escura, para a gente ter o nosso primeiro princípio do design aí, que seria a parte de contraste. O que é o contraste? Quando você tem uma definição bem grande em relação ao fundo e ao que está na frente, você tem essa divisão, você consegue ver. Que o fundo é mais escuro e as fontes são mais claras, ou vice-versa. Beleza, vou aumentar aqui mais um pouquinho. Como você pode ver, dei dois cliques na imagem. Já estou conseguindo ajustar um pouco mais para não ficar tão branco aqui no lado esquerdo. Essa minha, essa minha imagem aqui em cima, em inverter, você tem várias opções de inverter essa imagem, tanto verticalmente quanto horizontalmente, né? Assim e vai depender muito de como que a gente vai criar esse design. Beleza. Vou clicar aqui em arquivo e vou ativar as margens e vou também ativar as nossas guias. Para quê? Como o nosso post ele é um post quadrado, ele é um post, na verdade, uh, retrato, eu preciso fazer os meus cálculos para que a minha postagem fique dentro do quadrado aqui dentro. Como é que eu faço para poder fazer isso? Clica aí o R do teclado, vai ativar um quadrado, certo? Se você está no celular, vem aqui em elementos. E depois vem aí em Linhas e Formas. E aqui agora você pode aumentar. E agora você pode puxar uma linha guia aqui em cima e puxar uma linha guia aqui embaixo. Também aconselho você puxar uma linha guia aqui na esquerda e aqui na direita. E agora a gente apaga esse nosso quadrado. E também a gente pode desativar as margens. E ficou assim inicialmente. Essas linhas vão servir para que a gente consiga deixar um alinhamento melhor na nossa postagem. O que é o alinhamento? Se é tudo centralizado, se é para a esquerda, se é para a direita, como que a gente vai criar essa nossa arte aqui? Qual que é o, o alinhamento principal? Como de base, de costume, eu indico você verificar as fontes, as palavras, os textos. Se os textos estão para a esquerda, eu costumo dizer que tem um alinhamento para a esquerda. Se a gente tem as fontes, as palavras, os textos à direita eu costumo dizer que a gente tem um texto à direita. E se a gente tiver tudo centralizado, então é um texto, é um alinhamento centralizado, beleza? Muito bem. As fotos, nesse caso, é com modelo. Vou pegar um modelo aqui do próprio Canva ou do Freepik. E é focado em cabelo, né? Que é uma cabeleireira. Então, eu vou pesquisar aqui por mulher cabelo, para ver o que, que aparece para nós. Vou vir aqui em fotos. E tem algumas imagens. Olha aí, ó. Essa aqui foi a primeira que apareceu. Daria, talvez, para a gente poder utilizar. Que ela não tá tão. Assim, tão. comercial da seda, né? Que às vezes umas, uns cabelos assim que a gente não vê na rua normalmente. Aqui também seria interessante, mas acho que a gente pode ter outras melhores. Essa aqui, vamos ver. Para a gente colocar um alinhamento mais centralizado, ficaria interessante. Mas olha só, aconteceu aquilo que eu falei para você: tá cortada a imagem em cima. Então, não vai dar para a gente poder utilizar da melhor forma essa imagem. Então, eu sempre vou colocando aqui as imagens e vou analisando se ela vai encaixar para mim, se ela vai servir de algum modo aqui para a gente poder utilizar. Ó, aqui. Não sei, vou deixar de canto aqui essas imagens que talvez a gente possa utilizar. Essa aqui eu achei interessante. Ó. Um cabelo afro, acho que vai ficar bem bonita aqui o no nosso post, utilizando essa nossa imagem. Como eu tenho o Canva Pro, eu vou remover o fundo dessa imagem utilizando o próprio Canva. Para você que não tem o Canva Pro, você pode utilizar outras ferramentas, como por exemplo o PicWish. Que é um removedor de fundo gratuito. Ou você também pode utilizar o erase.bg ou o photo. Room. Esse aqui, ó. Foto. Opa, foto com dois Os. Photoroom. Clica aqui. Um desses três sites aqui vai remover o fundo para você. Tá bom? Já removi aqui, show de bola. Olha só. Olha aí, ficou muito bacana essa foto, acho que encaixou certinho para nós. E eu vou fazer uma arte com alinhamento à esquerda, né? Vou colocar aqui os meus textos à esquerda. Então, agora, vou pegar esse fundo, vou dar só dois cliques e vou aumentar um pouco mais para tirar um pouco desse branco aqui do lado direito. Alguém falou o seguinte, João, eu gosto de utilizar o aplicativo do Remove BG. Por que, que você não deve utilizar o aplicativo do RemoveBG para remover o fundo das suas imagens. Porque o RemoveBG é um dos que mais vão tirar a qualidade da sua imagem. E por isso, automaticamente, você vai ter uma arte com uma qualidade pior, referente a outras pessoas que fazem arte também. Porque a qualidade que quer é os pixels da sua imagem vão ficar muito ruins, vão ficar péssimos, na verdade. Então, para isso, não utilize a versão... Gratuita. Se você tem condições e quer arriscar e pagar por mês ou pagar por créditos, né? Que nem ele faz aqui. Você pode ir. Mas por esse valor aqui, por exemplo, R$ ou R$359,00, você paga por ano o Canva Pro. Os meus alunos pagam mais ou menos R$ por mês. Por ano, desculpa. R$ reais por ano para o Canva Pro. Então, aí você tem que ver, balançar. Vale a pena você? adquirir um programa para remover o fundo só por conta da remoção do fundo pagar muito mais o que você poderia pagar muito menos utilizando o Canva fica aí a dica beleza muito bem então aqui a gente está com as nossas marcações e a gente quiser remover essas nossas linhas para a gente poder ver o que está que acontecendo a gente pode aqui ó, mostrar réguas e linhas e tirar elas né só para a gente poder ter uma base aqui show de bola então, como eu disse, a gente vai utilizar aqui os textos alinhados à esquerda, porque a nossa imagem está à direita. Então, eu vou colocar aqui os nossos textos à esquerda. Tem um padrão de configuração aqui dentro do Canva que as fontes elas já vêm com espaçamento entre linhas definidas. E a gente consegue vir aqui do lado de efeitos, vir espaçamento e remover o espaçamento entre linhas. Então, vai ficar mais próximos. Cada palavra uma em cima da outra, certo? Muito bem, a partir de agora a gente já tem aqui o nosso texto que está alinhado à esquerda. Eu vou só ativar novamente as réguas e guias para que a gente consiga ver o que está que acontecendo aqui. Lembrando que aqui embaixo e aqui em cima, essas nossas linhas, elas servem para que quando a gente faça essa postagem dentro do Instagram, a nossa visualização do feed ela é quadrada. Então significa que vai ficar quadrado também a, a nossa visualização a partir do momento que a gente postar esse tamanho que ele é mais alto, beleza? Muito bem. Agora chega uma parte que eu já indico você selecionar agora, que é as cores das fontes, tá? Para a gente poder já ir trabalhando melhor. Como eu falei, a gente tem um fundo aqui que ele é o um meio tom. Ele não é nem muito escuro e nem muito claro. Então se a gente for utilizar um branco Dependendo, poderia ficar apagado. Nesse caso, não ficou, tá? Para a gente poder visualizar muito bem. A gente utilizar uma cor aqui na fonte, o preto 100%, não recomendo. Porque às vezes acaba pesando um pouco a arte quando você utiliza as fontes em preto 100%. Se você quisesse utilizar, eu recomendaria você utilizar ele um cinza. Na verdade, é um preto assim. Um pouquinho mais assim, acinzentado essa cor da nossa fonte. Beleza? Olha só, já fica um pouco melhor, né? Vou duplicar aqui, porque essa é uma técnica que eu ensino para os meus alunos, né? E para quem é aluno e está aqui vai entender o porquê que eu estou fazendo isso. Muito bem, dupliquei. E agora a gente precisa de um texto para a gente poder colocar, né? Não vou colocar, inserir um, um, um título simples, simplesmente só. Agora eu vou pedir para quem está aqui ao vivo comigo. Dê uma dica aí de algum texto que a gente poderia colocar aqui na nossa arte. João, por que isso? Porque eu quero que você participe. Quero saber se você está assistindo essa aula. Quero saber se você está aprendendo. Porque se você aprende aqui o que eu estou te mostrando, você vai fazer artes mais rápidas, você será capaz de pegar clientes, você vai se sentir mais confiante. Para isso, você precisa acompanhar todo esse conhecimento que eu estou te passando aqui. E eu quero que você faça parte dessa aula. Então, por isso eu quero que você... Dê uma sugestão, qual, é o, qual que é a frase que a gente poderia colocar aqui nessa arte, falando em uh, salão de beleza, mais específico, pessoas que trabalham com cabelo, né? Ó, oh, hidratação intensa, cachos perfeitos, muito bacana. Vamos tentar colocar aqui então, ó, oh, se a gente colocasse cachos, vamos ver como é que ficaria... Cachos eu vou colocar aqui embaixo perfeitos uh, ó, o poder dos cachos também muito bacana poder do, poder dos cachos eu vou pegar e vou colocar aqui os cachos cachos ca vou colocar ele em três linhas assim cachos vou colocar o espaçamento entre linhas mais próximo, e vou colocar uma outra fonte. Lembra que eu falei o que, que é a fonte? A fonte é essas palavras que a gente está vendo, esse desenho da, da nossa letra né? são as fontes, ou a tipografia, como você pode pode chamar como você quer. Beleza. Aqui nesse caso de salão de beleza, a gente poderia talvez ir para um caminho de fontes mais delicadas, que são aquelas fontes com serifa. Ó, se você pesquisar aqui por Serifa. Você vai encontrar fontes que são mais delicadas, como por exemplo essa aqui, ó. Elas têm no final da letra uma. Opa, tá errado aqui. Verdade. A gente pode ver que ela está um. Deixa eu botar aqui em duas. Aí, agora foi. Ela tá no final da letra. Ela está com uma pontinha, né? Então o que, é que significa? Essa pontinha, ela é uma fonte com serifa. Essa, esse finalzinho assim, ponte agudo é com serifa. Só que muitas vezes para a gente colocar no título essa fonte, ela vai ficar um pouco apagada. Ela pode ficar um pouco, não dá aquele destaque que a gente precisa. Se a gente encontra a mesma fonte, né? Que é essa fonte com serifa, só que com um pouquinho mais grossa com o extra bold, o bold, vai ficar melhor a gente criar essa arte. Ela vai dar um destaque mais interessante. Como você pode perceber, nessa nossa outra fonte aqui, que é a frances. Olha só, frances ficou mais interessante. Só que, a gente entra em algum caso aqui, que como é cachos, fica um espaço aqui na nossa fonte. Então, a gente pode ou tentar elaborar outra frase para a gente poder encaixar melhor esse nosso texto, né? Muitas vezes a gente vai vai pegar e vai tentar encaixar aquela palavra, vai tentar encaixar aquela frase, só que não tá indo. E muitas vezes se a gente trocar a palavra, se a gente trocar a frase, vai encaixar melhor, né? Então aqui a gente poderia deixar assim. Eu vou até ensinar um efeito aqui que é de sobreposição que talvez fique interessante. Vou pegar esse meu texto, vou pintar ele de branco, certo? Vou clicar com o botão direito, vou mover para trás. Vou pegar novamente esse meu texto e vou duplicar ele aqui do lado da lixeira. Olha só, vai ficar assim: um, aí eu tenho uma imagem, tenho a minha palavra embaixo e depois tem essa outra camada da, da fonte. Vou clicar aqui em efeitos, vou clicar em vazado e vou deixar o vazado assim ó vai ficar com esse efeito de vazado aqui aqui encaixa perfeitos aqui imperfeitos eu posso colocar uma outra fonte pode ser uma cursiva que aí sim ela vai fazer esse encaixe com a minha fonte serifa tá não vai ser todos os casos ó, sempre fonte com serifa vai combinar com fonte Uh, cursiva, vai depender muito de qual fonte que você está utilizando, se aquela fonte primeiramente ela é legível o que, que é legível? você olha para ela, você consegue ler, primeiramente é um, é um fator bem importante que você deve considerar, consigo ler, beleza, é uma fonte que eu posso utilizar, agora é uma fonte que está encaixando como que eu vou saber se ela está encaixando ou não? existem alguns padrões que normalmente costumam funcionar como, por exemplo, a fonte condensada, que é uma fonte mais estreita, com uma fonte mais baixinha. Elas tendem a dar aquele equilíbrio e combinar entre si. Uma fonte mais grossa, com uma fonte cursiva, tende a funcionar também, tá? Mas, assim, vai muito de você, claro, ir aprendendo todas essas nome nomenclaturas, essas formas das, das nossas fontes, vai ajudar. Mas você vai estar sempre vendo que há novas tendências de combinações, novas tendências de fontes para a gente poder utilizar nas nossas artes. Não existe uma regra universal que nunca vai morrer. Eu acredito sempre sobre a evolução né, e as atualizações das fontes, que acabam de tempos em tempos virando moda. Depois o pessoal enjoa e acaba utilizando outras. Então é assim em diante. Então não fique muito preso inicialmente, para você que está começando nas fontes. Meu Deus, qual que é a fonte que eu tenho que utilizar? Vai acompanhando comigo essas próximas aulas da Corujão do Canva, que eu tenho certeza que já você vai melhorar muito mais o seu olhar em relação às artes e como que você cria hoje. Muito bem, olha só, o efeito ficou muito bacana. Acabei utilizando aqui duas fontes, uma fonte com serifa e uma fonte, uh, ela é um script, ela é uma uma fonte como se fosse um pincelada, assim, sabe? Como se fosse uma tinta, que é uma fonte manuscrita. Beleza. Como eu falei para você, eu indico você não utilizar a fonte 100% preta, nesse caso, né? Uma outra cor que você poderia utilizar é a cor do fundo, aqui com o conta-gotas, e depois você deixar ela mais escura, que nesse caso aqui vai ficar o marrom, né? Vai ficar bem bonita aqui, ficou bem elegante a nossa arte. Uma outra coisa que a gente pode adicionar normalmente, né? Você adicionaria aqui o logo, né? Que seria o logo da empresa. Eu vou só escrever aqui logo. A gente colocar o espaço. Vou tirar esse efeito só para a gente poder ver onde a gente está colocando as informações, certo? E daí você também poderia colocar aqui, talvez o endereço, talvez o contato, a de a um horário. Vai depender muito de cada nicho que você está fazendo. Como aqui é de um salão de beleza, talvez seria interessante você colocar a gente seu horário, por exemplo. Vou colocar aqui: agende o seu horário. Agende o seu horário. Coloca dois pontos. Eu vou colocar. Eu vou colocar primeiro assim: agende seu horário. E vou colocar, no caso, o contato embaixo. 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Já colocar aqui o tamanho né, das informações. Aqui em efeitos, a gente tem uma nova opção, que ela, né, ela é nova, não é tão nova, que é a de fundo. Aqui em fundo, você consegue colocar como se fosse uma borda atrás da fonte. E aqui a gente consegue ter alguns ajustes. Uma, primeiramente, é da cor, que eu vou colocar aqui o marrom. O arredondamento dos cantos. E a extensão, que seria o tamanho dessa borda. Vou deixar ela mais ou menos assim, olha só. Já ficou interessante. Agora, para a gente poder complementar esses espaços aqui que estão vazios, a gente pode complementar com elementos. Como a gente também pode complementar com a própria fonte, que nesse caso, vazado, eu acho que ficaria muito interessante. Vou só duplicar aqui com Alt. Vou pegar os três pontinhos, transparência, e vou. Deixar ele mais vazado. Vou enviar ele para trás e vou colocar ele mais uma vez. E vou deixar ele mais transparente. Aqui, mais ou menos assim. Show de bola. Aqui eu vou deixar também um pouquinho mais transparente. Eu acho que ficou um, ainda muito visível. Aqui 15%. E aqui em cima, também 15%. Tá? Mais ou menos assim. Show de bola. Agora. Eu vou adicionar, vou complementar os espaços que estão vazio com elementos. Elementos esses que pode ser relacionado ao que a gente está trabalhando aqui, salão de beleza, cabelo, shampoo, etc. Ou elementos que são mais genéricos ou elementos que são abstratos, como por exemplo círculos, linhas, é, formas geométricas em geral, para a gente poder adicionar aqui nesses cantos. Por exemplo, vamos pesquisar aqui por cabelo, inicialmente em elementos, e depois vir aqui em elementos gráficos. Eu não recomendo fortemente, de coração, você utilizar esses elementos aqui de tesoura com pente, de colocar essas, essa forma aqui de secador de cabelo, tá? Eu acho que não fica muito bacana, certo? Porque... Deixa eu ver aqui... Ó, aqui também, essa parte aqui de elementos assim, não recomendo você utilizar, nem esses aqui de cabelinho. Esse aqui, talvez, né, por conta da imagem que a gente tem, mas eu acho que não ficaria legal também. Beleza, João, qual que eu posso utilizar então outros elementos que tenham a ver? Como eu falei para você, uh, shampoo, poderia ser talvez uma escova, utilizar apenas como forma de ocupar esses espaços que estão vazios aqui no nosso post. Vamos pesquisar aqui. Eu gosto de mais para não desenhos e sim fotos dos produtos, por exemplo. Aqui seria uma parte, deixa eu ver, seria um como se fosse um shampoo, um rótulo, né? Esse aqui ele está muito branco, né? Não, não diz nada. Vamos ver se a gente encontra outros. aqui ele está um pouco ele está totalmente branco na verdade mas a gente removendo o fundo a gente pode testar ele uh... a Karina falou o seguinte ó subiria as fontes colocaria um produto embaixo e fim depois colocaria um botão compre no site ou clique no link o botão compre no site ou clique no link da Bill poderia ser o compre no site é só quando você faz anúncios online e o Rafael perguntou, é possível ter a opção de gerar um conteúdo com essa arte? Teria a opção de você gerar um conteúdo se você pudesse colocar, por exemplo, uh, você sabe, aí a gente teria que fazer um carrossel praticamente ou escrever uma legenda maior. Quando você faz um conteúdo a partir da arte, existem dois caminhos, principalmente quando a gente fala de arte estática. Ou é um carrossel ou é uma arte fixa com o no, na legenda, você está explicando o que, que você está escrevendo ali, certo? Então, nesse caso aqui, não é um carrossel. O conteúdo poderia vir na legenda, certo? Explicando, por exemplo, cuidados com os cachos, cabelos cacheados. A gente poderia colocar uma. Não só esse cuidados com os cachos, mas. Colocar um carrossel, nesse caso, de colocar tipos de cortes de cacheado, por exemplo, e assim em diante. Deixa eu ver aqui outros comentários aqui. A textura. Se você percebeu aqui, empreendedor aprendiz, a gente colocou uma textura com um degradê, tá? Então ele está vindo desde o mais claro até o mais escuro aqui em cima. Deixa eu uh, Rafael, pensei aqui uns três. Text... Tópicos: como cuidar seus cachos, seu cabelo antes de ir para a praia. A chamada para a legenda cabe em algum pedaço da arte? Como hidratar seus cachos? Tem a opção de você colocar a chamada, poderia ser aqui. Vou duplicar aqui essa arte para você ver. Poderia ser aqui. Nessa que está marcada, leia a legenda. Pode ser aqui, ó. Leia a legenda. Só essa chamada aqui, poderia ser. A gente tem uma opção assim, com, com a gente ser orado direto, e uma outra opção, leia a legenda, por exemplo. Aqui, voltando na parte dos nossos elementos, a gente poderia colocar. Também em cachos, vamos ver se aparece aqui. Em elementos ou em fotos. Acho que não vai aparecer. Vou colocar escova. Fotos. A gente tem aqui escova. Já está até com sombra essa aqui. Faça isso, é, essa chamada assim, faça essa chamada assim, não sei se ficaria legal, não. Mas funciona no YouTube. Vamos colocar aqui. Esses esse que estão mais próximos, que você pode aumentar aqui, ó, por exemplo. Você pode colocar um desfoque, tá? Porque imagens que estão mais próximas, normalmente têm um desfoque. Agora eu vou te dar uma outra dica do que a gente pode fazer aqui, que é duplica. Aí você, por exemplo, poderia testar outro fundo. Você vem aqui, vou colocar um nude também, que é aquela cor que a gente está utilizando. Vem aqui e define como plano de fundo. Olha como já está, ele já dá uma outra pegada na nossa arte. Porém, nesse caso, a gente tem um fundo que ele é um fundo claro. E agora a gente teria que alterar a cor para o marrom. Para a gente poder conseguir visualizar o que a gente está fazendo aqui. Olha só. Teria que fazer mais ou menos assim. Vamos ver se ficar branco. Ó, o branco ele vai ficar com um contorno assim, que não vai ficar tão legal. Então a gente teria que ir aqui em efeitos. E depois. vir aqui em espessura. Ó, você percebe que aqui já não deu contraste. Então a gente poderia ficar com essa opção ou ainda trocar o outro fundo. Vamos ver algum outro com textura aqui. Elementos. Vou colocar a textura direto. Aqui ele é mais claro, né? Não sei se vai ficar legal, não. É, ficou muito esbranquiçado. Aqui também, ó, já não apareceu. Vou colocar só textura aqui, papel, por exemplo. Se aparece mais alguma coisa. Esse aqui é um mais neutro. Ou aqui eu posso colocar junto, né? Posso girar. E para dar uma quebra com uma outra cor aqui embaixo. Pode ser o branco, pode ser algum outro. Uma outra cor aqui. Aqui não deu tanto contraste, né? Se fosse mais escuro, talvez o marrom. Deu mais contraste aqui na nossa arte. Vou duplicar mais ele. É, vou deixar ele mais ou menos aqui. Já encaixou melhor. Esse fundo aqui eu achei que ficou muito claro. Não utilizaria. Aqui eu acho que também não. Esse aqui eu achei que ficou mais legal. Lê a legenda, por exemplo. Vou baixar ele. Vou baixar aqui a, a página 3. E eu vou te dar mais uma dica aqui final, que é um programa que eu utilizo, já mostrei para os meus alunos também, que é o Polar, com dois R's aqui. É Polar com dois R's. Não é esse aqui, é o V2. O V2. Aqui. E vou colocar a foto aqui dentro. Ele vai me dar a opção de, por exemplo, colocar um grãozinho que é uma leve textura e também um aqui. O desfoque não, não utilizaria. Deixa eu colocar aqui em zero novamente. A vinheta, né? Que em muitos casos às vezes funciona você utilizar uma vinheta um pouquinho mais escura ou um pouquinho mais clara nas bordas, ajuda a dar um destaque melhor para meio focalizar o conteúdo interno ali do, do centro da nossa arte. Olha só, ficou mais ou menos assim. Se você aproximar bem, você consegue verificar a textura e que os elementos se encaixam uma na outra aqui. Agora, tem uma outra dica, que aqui em mais você vai encontrar os estilos, né? Se não tiver aqui em mais, ó, você vai encontrar aqui os estilos. E aqui em estilos, você vai ter algumas paletas de cores que são. Eles são uh, pré-definidas essas cores. Quando você clica aqui, ele já vai mudar meio que tudo automático. Só não mudou aqui o fundo, porque o fundo ele é uma imagem, tá? Mas se eu tivesse, por exemplo, um fundo aqui cinza, vamos colocar aqui um fundo mais escuro. E eu começasse a clicar aqui, ó, você vai perceber que ele vai me dar várias combinações diferentes. Vou duplicar aqui, automáticas. Então ele vai me dar novas sugestões de cores da, no, da nossa arte aqui, de acordo com essas combinações que ele já possui aqui internamente. Tanto das cores sozinhas, se você verificar aqui, como também, gente dando um passo atrás, você vai ter cores e fontes. Então, ele vai mudar tanto a fonte quanto também as cores. Só que muitas vezes não vai encaixar, né? Porque a gente já fez a fonte com o tamanho certinho que tinha que encaixar ali naquela arte. Mas é uma dica extra aí que eu passei para você nessa noite. Olha só, ficou legal assim no azul ficou assim legal no fundo mais escuro também. E ficou legal nesse fundo mais mais nude com o marrom também ficou bem interessante. Comentei o que, que você achou dessa nossa arte de hoje, que a gente, olha só, a gente começou por aqui, a gente foi modificando, modificando, modificando até chegar nessas novas alternativas. Eu acredito que a partir do momento que você ficar aqui acompanhando as minhas aulas, que vai ser todos os dias às 22 horas e 22 minutos, sua cabeça vai explodir aí, você já vai uh, ficar muito melhor do que você é hoje em relação ao Canva. E minha outra, meu outro motivo né, de estar fazendo essas aulas aqui é para te mostrar que é possível você utilizar a ferramenta do Canva, criar artes profissionais para que você consiga trabalhar com isso, para que você consiga trabalhar com o Canva, oferecendo o seu trabalho de social media, seu trabalho de designer, seu trabalho de designer e social media também, a partir dessa ferramenta aqui, beleza? Então já anota aí no seu calendário para você não perder nenhuma aula todos os dias, às 22 horas e 22 minutos. Eu vou tentar todos os dias trazer temas novos, temas diferentes. Então, se você quer que eu faça uma arte sua, quer que eu refaça uma arte sua, ou quer que eu faça uma arte do nicho que você precisa, me acompanha aqui que eu vou sortear ao vivo. Na hora, para que você possa fazer parte dessas aulas, né? Porque, eu, como eu falei, eu quero que você também faça parte dessas aulas. Que você dê suas dicas, que você comente o que você está achando, para que a gente consiga ter essa troca muito bacana. que para que, Eu também a, a, acabo aprendendo com vocês, que vocês dão essas dicas, dão outras visões. A gente vai modificando, a gente vai criando. E você vê que é muito simples aprender da maneira que eu ensino, tá? Não vou postar hoje a arte aqui. A partir, talvez, de amanhã eu comece a postar. Que daí você pode comentar lá o que, que você achou, o que, que você não achou, beleza? Eu amo suas aulas e você explica tão bem que traz tantas ideias. Show de bola. Então é isso aí, galera. Já te espero amanhã, às 22 horas, 22 minutos, aqui no YouTube, tá? Será sempre no YouTube. Aqui no Instagram eu só vou avisar que eu estou ao vivo no YouTube, beleza? É isso aí, uma boa noite e até amanhã.